vai trocar agora o nenenzinho que fez o primeiro cocô. Dormindo, que é uma beleza, acabou de mamar. Mas tem que trocar, né? E aí, gente, estou aqui, que já é um dia após o parto, o dia depois do parto. Mas eu tô aqui, ó, só destruída, porque a gente não dorme, né? Toda hora o pessoal entra pra fazer um remédio, falar uma coisa, perguntar outra coisa. E dormir que é bom é nada. Estamos conseguindo amamentar. Assim, às vezes ele pega, às vezes não pega, pega só um pouquinho, já dorme. Mas o início é assim mesmo. Espero que logo a gente consiga estabelecer bem aí essa amamentação, mas tô achando mais tranquilo do que na, quando foi, do que como foi com o Davi. Mas é isso aí, vamos mostrar pra vocês um pouquinho de como vai ser nosso dia. Acho que nós já vamos embora hoje à tarde. E vamos ver como é que vai ficar essa nossa nova rotina. Trocou já. Ah, o umbiguinho, né? Eita, mas eu sou inteligente, meu Deus, Ju. É. Eu quero até conversar, uai. Passou no álcool 70. Depois de mamar um pouquinho de novo. E eu agora irei tomar café da manhã. Tomar café da manhã agora aqui. Pão e leite com café, né? Daqui a pouco eu vou arrumar outro trem pra comer. Isso aqui já vai me sustentar o quê? Umas meia hora? Agora eu vou tomar um banho e tentar tirar o curativo aqui. Pra fazer novamente depois. Mas é aquela fitona assim que tá colado, sabe? Vamos ver se não vai doer muito. Gente, o Pedro nasceu com o freio da língua assim, presinho, sabe? A gente vai fazer um mini procedimento aqui, que eu pedi pra fazer no quarto mesmo. Só pra dar o piquezinho na língua já, né? Como ele é recém-nascido. Bem melhor fazer agora, que ele já não vai sentir, não vai atrapalhar a amamentação e tudo mais. Tô com muita dó, mas tem que fazer, né? Faço 15 de ação com meu bebê. Dá dó demais, mas tem que fazer. Tá tudo bem? Ele é a cara do irmão dele. É? Não é o primeiro bebê, não? Não. Ela tem uns 2 anos. Tá bom, tem que é. É, aquele trenzinho do lado. Tá muito forte. Muito mesmo. Oh, meu Deus, que gente. Thank you.
Depois do banho, mamou e dormindo novamente. Eu também tomei banho, gente. Só que, né, tô só o pó. E vesti a mesma roupa, porque a outra roupa que eu trouxe não serviu. E então, ficou apertada. Então, essa daqui vai ter que ser a roupa de hoje também. Agora, o Pedro, a roupinha que a gente ia colocar nele, ficou grande. Aí, teve que colocar essa daqui. Então, no caso dele ficou grandinho. Ainda bem que eu trouxe esse macacãozinho aqui, menorzinho. Porque o conjuntinho que ele ia usar ficou muito grande. Agora, horário de queijo, comer, gente. Aquele horário que a gente tanto espera. Vou comer aqui agora arroz, feijão, purê, tomate e frango. Ainda tem um suquinho aqui, ó. Bora comer. Pedro tá ali também, acabou de mamar, mas vai pegar ele agora. E vou comer isso. Agora já indo pra casa, só passamos aqui pra comprar todos os remédios que a gente precisa. Gente, é muito remédio. Eu contei ali, são acho que uns 10 remédios, juntando os meus e o do Pedro, né? Contando com vitamina, com tudo. Aí, meu esposo já foi ali comprar, estamos aqui esperando no carro. E logo, logo estaremos em casa com o Davizinho. Gente, já estamos em casa. Eu não consegui gravar muito lá no hospital, né? O que eu consegui mostrar foi isso. Depois eu vou falar pra vocês um pouco de como foi lá, falar como foi o dia do parto, fazer meu relato de parto, falar tudo pra vocês, só mesmo pra vocês verem um pouquinho aí de como foi. E também vou gravar depois um pouquinho aqui em casa pra vocês verem como tá sendo. A minha mãe ficou comigo lá no hospital, vocês viram, meu marido ficou com o Davi, ele foi assistir o parto, ficou com o Davi depois. E aí, vou atualizando vocês aí com o tempo, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Vocês viram aí o Pedro, graças a Deus nasceu bem, saudável. E tem bastante dúvidas de vocês pra responder, mas vou respondendo vocês aí com o tempo, né? E é isso aí, se não é inscrito no canal, já se inscreve no canal. Deixa o like no vídeo super rápido. Mas logo estarei de volta com outros vídeos. Tchau, tchau!